arma, né? Em relação ao recoil, a quantidade de balas, enfim, esse tipo de coisa. Hoje, né, como eu nos vídeos anteriores eu já trouxe. Ih, caralho, hein? Odeio quando acontece essas porra. Eu já trouxe pra vocês a Lewis Levy, também já trouxe a M1909 e agora vou trazer a Bar M1918, tá? Esse setor. No caso, essa aqui é a primeira versão dela. Eu tô usando a de trincheira, mas eu já. A maioria que eu vejo usando essa arma, eu vejo a galera usando essa de invasão aqui. Aparentemente ela é melhor. Então vamos ver aí, né? Eu vou utilizar aqui. E aí vocês vão vendo, tá? Eu gostei bastante dela, cara. Eu confesso que eu gostei bastante dela. É minha segunda partida essa aqui jogando com ela. Eu gostei bastante, eu curti de verdade. Eu achei uma arma bem interessante, não pra longe, tá? Nada. Pra longe não. Ih, viado. Eu não gostei dela. Dessa arma aqui pra. Ih, caralho, outro tanque aqui, puta que pariu, hein? E outra coisa que eu odiei nela, a quantidade de balas. 20 balas é uma quantidade extremamente pequena. Extremamente, extremamente, extremamente. Ela não tem um recoil muito grande, ela não sobe muito. Se você atirar de, no máximo, média distância. E média, eu quero dizer média, média, cara. Não é aquele média, tipo, ah, essa aqui é meio média longo, sabe assim? Média. Não, não. É de média pra pouco, pra pequeno, pra curto. Ai, caralho. Tomar bandeira também para completar. É. Tinha ele, mas dentro da casinha do lado esquerdo também tinha outro cara me atirando. Enfim, ela é uma arma muito interessante pelo fato de. Caralho, não perde a B não, porra. O foda de jogar em esquadrão sozinho é esse. Você tem que dar respawn aleatório. Mas enfim, é uma arma bem interessante. É, não é pra qualquer um assim, você não vai conseguir jogar com ela. Esses tiros estão passando muito perto de mim, eu não gosto disso, tá ligado? Pode ver, ela sobe bem. Você segura a mira dela, tá vendo? E cara. Com toda certeza, para mim seria uma das melhores armas se não fosse isso. Ih, não tem lugar pra dois aí não, truta. Da puta. É. Subir agora, ô caralho. Nossa, jogar com lag. Se não fosse a quantidade de balas regulada que são aí esses 20 tiros. Olha isso, olha isso! Ainda bem que eu tô gravando. Pra não falar que eu tô mentindo. Estamos perdendo O objetivo. cara agachado, eu cheguei atirando antes e ainda assim morri. Incrível, cara, incrível essas porra. A quantidade de balas é o que mais interfere e realmente me incomoda, cara, tá ligado? Eu não consigo não falar disso porque é um negócio que me incomoda de um jeito. Pra mim a arma tem que ter no mínimo.
Bom, tenho dois tiros, eu tô tentando acertar esses tanques aqui. Tá um lag muito forte, muito, muito, muito forte, tá ligado? Não é. Pegou um host de partida com a conexão meia bomba, ou enfim, se os caras não são aqui próximos que eu quero dizer, Brasil, América do Sul, enfim. Eu já peguei uns caras aí que eu tava de fone e os caras falando inglês, saco é? Então, muito provavelmente são lá de cima, né? Carrega, caralho. Perdemos o setor. Recue para o próximo setor. Caralho! Vai se foder, brother. Porra, puta que o pariu. E ainda falta 100 caras. Ainda não, porque em tese isso era para ser extremamente pouco. Eu não sei o que é com, qual a dificuldade de matar. Beleza, no meu caso eu tô com um lag absurdo. Um lag monstruoso. Caralho, viu? Só quero achar um cara pra bater mais uma vez de frente. Dar mais uns tiros. Aí já, né, pra finalizar o vídeo, só pra dar uma olhada nessa arminha aqui, na digníssima Bar. Pode já, segurando o tiro, ela sobe e muito. Tipo, muito pra caralho, né? Não é? Não é muito meia bomba. Provavelmente as variações dela serão melhores. Essa aqui realmente tem que ser a média, de média pra curta distância, tá ligado? Vamos ver se dá pra. Vamos subir, ver se nós. Eu vi o cara ali, mas. Opa! Às vezes eu confesso que eu acho que a granada vai certo e não vai, tá ligado? É meio frustrante isso, sinceramente.
Não consigo entender a dificuldade, a minha dificuldade de entender que não dá para atirar enquanto você tá dando dropshot. Isso é pura mania de quem veio jogando COD. Pra quem não sabe, joguei anos e sei lá, uns 6. Sai da frente, desgraçado. O cara ali. Mano, os cara fica numa distância que eu sinceramente e mata com 3 tiros. Se eu dou 3 tiros, eu não mato. Se eu dou 4, também não. Eu tenho que dar 5 tiros pra matar. É incrível, cara. É incrível como tem umas fitas que eu não concordo, não aceito e tá errado, velho. Tá errado porque vai tomar no cu. Tem um carinha ali, ó. Um. Um puto ali. Eu coloquei a arma em modo tipo um tiro de cada vez, sabe? Tá ligado? Porque dois tiros, aliás, dois não, modo metralhadora normal não tava dando muito certo, né? Então agora eu vou colocar o modo normal. Esse tanque não vai dar certo, caralho. Vou tentar dar uma olhada aqui na B. É, tem outro cara de tanque aqui na B também. Eu apertei no exato momento que eu apertei pra jogar a granada, que no caso eu tava tentando jogar a granada no cara da frente. Bom, rapaziada, não mais é isso aí. Vocês viram, então, consegui aí dar um aparato geral, realmente, da arma. Jogando com a arma, propriamente dito, pra vocês darem uma olhada aí. Não é aquela...